Aquela remessa. Peguei! Peguei! Ah, moleque! Uhul! Aê, ó! Primeira trairinha na lambari artificial, ó. Olha que emoção! Que bacana, que gostoso! Primeira traíra, uma isca artificial. Vamos lá. Olha o tamanho da lapa da traíra. Ah, moleque. Isso que tá dando pra vocês verem a magia. Deixa eu bater bonito na isca. Tentei com o sapinho, não deu certo. E agora eu ponho a isca, a lambari artificial. Aí, pessoal, a isca artificial e a lambari. Ó, que bonita traíra. Põe ela no gancho. Ó, tamanho da bruta. Vamos soltar mais algumas arremessas. Aí vem lá de baixo batendo a isca. E agora nada. Mas aqui deu bom. Pensa num baque.
Peguei. Aê, cara, escapou. Escapou. Traíra bateu na isca. Deixa eu ver se deixa ela subiu, bateu na isca. E escapou. Rapaz, que peixe que foi aquele, gente? Meu Deus do céu. Acho que bateu, fez uma grande onda. Uma grande maré. No rio.
Rapaz do céu. Tá, acho que tá aqui, mano. Tá. A traíra subiu, bateu na lambari. Bora ver se eu pego ela aqui. A outra isca ela não quis. Nossa, tá pulando os peixes arrumado. Ainda bem, a isca tá intacta. Vou pegar a bruta. Tinha vara de mão armada lá. Como não pegou nada. Fui lá no lugar que a traíra bateu na isca, disse que ela me pegou, tentar fisgar ela. Eu acho que vai dar bom. Ela subiu pra pegar a isca artificial e não conseguiu, e não pegou. Troquei a isca, apanhei outra isca artificial, aquela lambari. Eu já peguei uma traíra com ela, também ela não bateu. Agora vamos tentar uma isca viva, que não falha. Deixa aqui e vamos lá. Vamos lá. É aí mesmo. Aí pessoal, bate, joguei a isca. Joguei a isca artificial. A traíra subiu pra pegar. Aí,
Eu troquei a isca, que a isca eu tava na superfície, põe a lambaré artificial, ela não pegou. Ela não pegou. Aí eu ponho a isca viva aqui no anzol, que ela vai bater de cima agora. Já pegou. Oh, escapou. Escapou, carambola. Vamos de novo. Escapou. Achei que tinha enroscado. Vou botar no mesmo lugar. Vou jogar na correnteza. Tá batendo muito peixe na correnteza. Será que eles pegam isso artificial? Será que a trairinha vai voltar? Bateu na isquinha. Mais uma. Não sei o que é. Eu acho que é traíra. Uhul! Ah, moleque! Oh, escapou! Caralho! Que alegre demais! Escapou o peixe! Carambola. Brinquei demais com ele, ó. Ainda fui ligar a câmera para poder filmar. E ele fisgado. Rapaz, não acredito que eu perdi a traíra. Vou brincar com ela. Ela tá fisgada. Deixa eu jogar essa aqui na correnteza. Acabei de perder a traíra. Tenta aqui, ó, na correnteza aqui, ó. Perdi uma na varinha de mão. Pegou? 2,5 kg. É nada. Peguei. Peguei de novo. Ei, cara. Acho que foi traíra. Artificial. Eu acho que enroscou na pedra. Pô, eu ainda fui ligar o celular pra filmar. Enroscou? Enroscou aqui na outra linha. Ah, sacanagem. Ele me deu duas corimbas ainda. Quem te deu? Tá. Aí, ó, tamanho do piauçu. Pra ajudar ele a tirar da água. Ele pegou aonde? Ali, né? Mas tava pescando ali. Ó, quebrou a garateia da coisa. Ele falou assim, ó, só. Pode bater a tarrafa aí, se eu pegar aqui tem um peixinho. Tem pra bater. Rapaz, eu vou pegar de novo essa traíra. Já peguei ela duas vezes aqui. Vai aqui, eu preciso do tamanho do bicho. Ele me ajuda aqui, negão, me ajuda aqui. A tarrafa? É. Rapaz do céu, mas ali embaixo do... Ali embaixo do... Larvinha. Mas bateu um peixe. Ele tá aqui batendo tarrafa, você não vê ele não? Não. Escutou o barulho dentro da água não? Rapaz do céu, mas pensa num peixe. Ó, mesma coisa quando você joga uma pedra na água assim que levanta aquela ondona assim, ó. Eu voltei no lugar, bati a isca. Eu nunca vi pegar saída no rio do peixe com esse negócio, não. Ó, oh, fisgou aqui, bicho. Enroscou em alguma coisa lá e quebrou uma garateia. Nunca pesquei com essas iscas, primeira vez.
E elas aqui na correnteza de novo. Eu brincando aqui, eu deixei ela na água fisgada, fui ligar o celular. Aí ela escapou aqui em cima aqui, ó. Eu fui tentar pegar, caiu no barranco, tentar pegar, caiu na água de novo. Ela é grande? Quase o tamanho da outra. Pedra? Acho que é. Mas... trabalha mais devagar pra ver se ela aparece aqui. Se pegar, é muita sorte. Eu vou lá atrás dele, aqui que é o dentro d'água. Então já garantiu o pescado já. Já, hein? Agora vai passar traíra agora. Rapaz, ele tava lá em cima lá, eu vi ele batendo. Sabe quem que era? Tem aquele cara que nós foi tirar o carro lá? Tirar o carro? É, lá na entrada daquele dia lá? Ah, sim, o cara. Aquele cara lá. Ele falou assim, rapaz, acho que dá uns 10 quilos, vai dar não. Eu falei, tô alicate ali, eu peguei o alicate de medida, deu 6,5 kg, bicho. Aí ele pegou duas curimbinhas assim, ó. Agora eu não pego ela de novo, não. Peguei ela duas vezes. Pô, mas foi da hora, hein? Primeira vez que eu sinto essa emoção com as iscas artificial. Tinha que fisgar direito. Eu bati na isca lá longe e atraí na beira da água. Olha o tamanho dela. Você acha que tem chance da traíra escapar? Ó. Dois, hein? Você viu que miséria? Eu bati na isca lá longe. Ó. Oh. Tá bom. Já garantiu o seu frito, acabou de garantir o meu. E agora, pra tirar essa garateira da boca dela? Olha o tamanho da bruta. Você vê como é que é as coisas. Você tem as coisas e não usa. Essas iscas, que tempo que tá no... chuva? Será, meu Deus? E agora? Como que eu vou tirar essa isca aqui, Felipe? Grudou mesmo? Aqui não ia embora, não. Me ajuda aqui. Você vê... tem lógica coisa dessa? Ela escapou lá e veio pra beirada. Eita porra, e agora? Acho que tá mais fácil. Falta o alicate aqui, tá vendo?